pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Aviões e Companhia. Tudo bem com vocês? Hoje mais uma aeronave da Embraer. Embraer MB-121 Xingu. A gente já viu aí nos vídeos anteriores, quem não assistiu, assista, a aeronave Brasília, Super Tucano, a MX, o CBA-103 Vector. Tem aí no canal. Nos vídeos anteriores. O Xingu foi o primeiro avião pressurizado brasileiro. E baseado nessa aeronave, nos conhecimentos com essa aeronave, a Embraer fez aí depois o Brasília, MB-120 Brasília, que é pressurizado também. O Xingu, ele foi lançado em 1980 e foi produzido até 87. Ele transporta até 9 passageiros. A função principal desse avião é o transporte executivo. Táxi aéreo, transporte executivo. Ele voa a uma velocidade de 450 km por hora e é equipado com dois motores Pratt & Whitney PT6. Quem não sabe o que é PT6, o motor PT6, assista o vídeo sobre motor turbo-hélice, vídeo 66, vídeo 66 sobre motor turbo-hélice. E é mostrado o motor do Xingu, que é igual ao do Bandeirante, que é igual ao do Tucano. Muitas aeronaves utilizam esse motor de fluxo reverso. Assista os vídeos sobre motor e reação no canal. Vídeo 66, motor turbo-hélice. Bom, continuando, ele é um motor, usa dois motores turbo-hélice, iguais do Bandeirante, e também as asas são as do Bandeirante também. Foram produzidos um total de 106 desses aviões, muitos ainda em operação, em empresas de táxi aéreo, Força Aérea Brasileira, Força Aérea Francesa e Marinha Francesa também utilizam essa aeronave. Então vamos agora fazer um walk-around rápido. No Xingu, Embraer 121. O Xingu Embraer modelo 121, MB-121, ele é um avião, ele é o primeiro avião pressurizado da Embraer. É uma aeronave que usa também o motor PT6, como o Bandeirante, como o Tucano e muitos aviões aí espalhados pelo mundo que usa esse tipo de motor. É um motor turbo-hélice de fluxo reverso. Um motor de 680 SHP, que permite aí que a aeronave voa com seus 430, 440 km por hora. Uma hélice também de passo variável. A aeronave praticamente muito parecida com o Bandeirante, asas e também alguns outros pontos em comum com o Bandeirante. É uma aeronave para 9 passageiros, empenagem em T, ou seja, era estabilizador instalado em cima do estabilizador vertical. Ali nós temos uma antena de VOR, sistema de navegação. Como o Brasília, ele também tem ali uma barbatana ventral, um refinamento aerodinâmico. Profundor, compensador do profundor. Então tá aí, o Embraer MB-121 Xingu. Bom, pessoal, agora vamos a uma listinha aqui dos inscritos, mandar um salve para os inscritos, ok? Óculos, é claro. Roberto César, Paraíba, um abraço para você. Rubens Cardoso de Sales, Manaus.
Carlos Nogueira, Caruaru, Pernambuco. Um abraço também. César Leone e sua esposa Maria. Um abraço para vocês. Major Nascimento, Guarulhos, Gru. Também Alex Aircraft, Ilha da Madeira, Portugal. Eu li o seu e-mail, Alex. Um grande abraço para você. Vamos ver se a gente faz desse jeito aí, ok? Marcos, Jacareí. Guilherme de Gregório Bezerra, São Bernardo do Campo, aqui pertinho. Nilton Souza, Massaranduba, Paraíba. José Leonardo, de Recife. Lucas Barbosa e Daniela Prígio, Maceió, Alagoas. Um abraço para vocês. Também Armando RC Filho e Brenda Dija, acho que é assim que se pronuncia, do Rio de Janeiro. Um abraço também. Obrigado por vocês curtirem o canal e também comentários, sugestões. Obrigado mesmo. E agora, olha só que um amigo meu e também assinante do canal, o Celso, fez uma homenagem ao canal. Obrigado, Celso. Adorei mesmo esse presente aqui. Um abraço para você também e para a Regina também. Um beijo para você. Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa aí um like. Se você é novo no canal, não esqueça de se inscrever para receber aviso quando forem lançados novos vídeos, ok? A gente vai se ver até uma próxima.